Na época do Natal, os símbolos natalinos lembram sempre a neve e o frio, porque é isso que acontece no hemisfério norte, onde estão os países mais ricos e poderosos, e que influenciam os costumes do nosso mundo. Enquanto isso, nós do hemisfério sul, nessa mesma época, experimentamos o clima mais quente do ano. Vamos tentar compreender esses fenômenos. O eixo da Terra não é perpendicular ao plano orbital. Ela tem uma inclinação média de 23 graus, como podemos ver na imagem. Em consequência, as estações do ano são diferentes nos dois hemisférios. Na figura, é possível perceber que nessa situação, o hemisfério norte tem um período mais longo de exposição à luz do sol. E, portanto, é verão no norte e inverno no sul. Invertendo a situação, isto é, 6 meses depois, será verão no sul e inverno no norte. Entre essas duas situações, existem as estações intermediárias, nas quais os dois hemisférios recebem a luz do sol em quantidades equivalentes. Outono num hemisfério e primavera no outro. Vamos tentar explicar melhor essa questão. Nesta figura, observa-se que a rotação da Terra mantém o hemisfério norte mais exposto à luz do Sol, dias mais longos. Isso significa verão. Agora, o Sol ilumina os dois hemisférios de forma mais homogênea, outono, dias e noites iguais. Agora estamos no inverno, noites longas e curtos dias. A caminho da primavera, noites e dias iguais, e novamente verão. Tudo inverso no hemisfério sul. Agora é inverno, longas noites. Caminho da primavera, dias e noites iguais. Estamos no verão no sul, dias longos. A caminho do outono, dias e noites iguais. E finalmente, voltamos ao inverno.